A atração a seguir é recomendada para todas as idades. Queridos, mais uma vez aqui no programa Semeando para a Vida Eterna, eu, pastor Luiz Fernando, pastor da Igreja Presbiteriana de Lages. A nossa igreja fica ali na Coronel Fausto de Souza, 353, no centro. E a hora que a gente tiver liberado de novo para receber os cultos aí com presença, você é o nosso convidado. Por enquanto, a gente está fazendo os nossos cultos online, pelo Facebook, a página da igreja é Igreja Presbiteriana de Lages, e pela página do Instagram é Igreja Presbiteriana de Lages também. Você é o nosso convidado, domingo, 19 horas, a nossa transmissão ao vivo, então, no nosso culto. Agradecemos também aos nossos patrocinadores, o dentista Fernando Gerber e a Vanessa Gerber, a doutora Vanessa Gerber, que faz a parte de ultrassonografia, Clínica Vida Nossa, que fica ali na frente das estátuas da Correia Pinto, né? Então, a rua Correia Pinto ali, tem a Praça das Estátuas, fica ali a clínica, tá? Então, nós vamos hoje trazer uma meditação na Palavra de Deus, que traz esperança, traz algumas explicações também para o nosso tempo, né? Para que a gente entenda um pouco os planos de Deus, que já vão ficando claros para nós, e também que você receba uma oração aí na sua casa, receba a palavra de Deus para a sua tranquilidade, para ser abençoado, tá bom? Vamos orar? Ó Deus, obrigado por mais um dia de vida que o Senhor nos dá. Glorificamos o teu nome, porque sabemos que o Senhor é o dono de tudo, é o Criador, nosso Criador, o nosso sustentador. Em nome de Jesus, teu Filho, ó Deus, eu clamo pelo entendimento da tua palavra que nós vamos ler agora, que ela traga a esperança, que ela traga, ó Deus, a revelação do teu caráter, ó Pai. Em nome de Jesus, pedimos que o Senhor atue, que o Senhor leve essa mensagem aos corações. Em nome do teu Filho Jesus, que nós clamamos. Amém, Senhor. Amém. Então, queridos, nós estamos vivendo aí ainda esse período, né, de reclusão, de recolhimento. E durante esse tempo que estamos tendo aí, muitas pessoas têm buscado orientação na Palavra de Deus, têm buscado um momento de reflexão. E isso nos dá a oportunidade de, na leitura da Palavra de Deus, entendermos algumas coisas dos planos de Deus para o seu povo, principalmente, né? Mas toda a criação também recebe aí de Deus essa bênção, né? Muitas vezes nós não entendemos como bênção, mas pode ser sim visto como bênção, né? Até um momento como esse, tá? Então, na outra meditação, eu até fiz uma pincelada sobre um momento em que Deus separou o seu povo, o povo de Israel, e trouxe o povo de Israel para uma super quarentena, né? Vamos dizer assim. 40 anos deserto, essa aí foi uma super quarentena, não são os dias que nós estamos passando aqui, que brevemente, se Deus quiser, serão já, acabarão, né? Serão extintos já, e nós retornaremos à nossa vida normal, e nós estamos pedindo isso a Deus. Mas eu quero então trazer uma meditação sobre esse momento histórico do povo de Israel, e um momento muito especial, que atinja a nós hoje, até hoje, o momento em que Deus, através de Moisés, entregou os 10 mandamentos, né? Então, quando você lê a palavra aqui de Deus, lá em Êxodo capítulo 20, ele não trata como mandamentos, ele trata como palavras de Deus, né? Então, eu vou ler aqui, então, essas palavras de Deus, mas popularmente conhecido como os 10 mandamentos. Então, esse texto está no livro do Êxodo, capítulo 20, dos versículos 1 ao 17. Diz assim: Então falou Deus
todas estas palavras: Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não as adorarás, nem lhes darás culto, porque eu sou o Senhor, teu Deus, Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia até mil gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem o teu filho, nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das tuas portas para dentro. Porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, e o mar e tudo que neles há, e ao sétimo dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Honra teu pai e tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor te dá. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho contra o teu próximo, não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao seu próximo. Amém. Então, queridos, esse texto, ele se repete lá em Deuteronômio, mas aqui ele é o mais conhecido, o lugar, né, dos 10 mandamentos. Êxodo, capítulo 20. E o livro do Êxodo, ele começa com uma interação, como um prolongamento, um novo capítulo do final da história do Gênesis. Que é o final da história do Gênesis, conta a história de José, né, filho de Jacó, que foi levado para o Egito de uma forma aí não muito amigável, né? Ele foi vendido como escravo pelos irmãos, e esses irmãos de José, os filhos de Jacó, são as 11 tribos de Israel, né? Ou as 12 tribos de Israel. E esses irmãos, então, ao final da história de Gênesis, Deus se revela através de José, dizendo: os meus planos era que José fosse preservado, fosse enviado para o Egito, e no Egito ele administrasse o mundo daquela época, as colheitas que foram feitas no tempo de fartura, e sobreveio um tempo de uma fome muito grande, e esta fome atingiu a maioria do mundo conhecido ali, e o Egito se tornou uma referência de vida. Então, nos dias de José, José se tornou uma das pessoas mais importantes do Egito, somente abaixo do faraó, porque ele administrava a comida, né, que foi colhida então, naquele tempo ali no Egito. E como um prêmio aí para a família de José, esses irmãos e o pai Jacó puderam vir para o Egito, se instalar ali e ficar sobrevivendo naquele momento onde eles estavam. Pois bem, do Gênesis para o Êxodo, há uma diferença de 400 anos de história, e esses 430 anos, na verdade, eles contam a história de um povo que começou a se multiplicar, aqueles 70, né? O final do livro do Gênesis conta que 70 pessoas da família de Jacó entraram ali no Egito. Eles casaram, se deram em casamento, foram se multiplicando, passaram-se 430 anos e o livro do Êxodo situa o momento histórico dizendo que se levantou um rei
no Egito que não conheceu a José. Então isso quer dizer que a própria história do Egito conta de povos que foram ali, lutaram e tomaram posse do Egito, foram vários povos, né, que tomaram posse do Egito. E nessa história, esse rei que se levanta, que não conheceu José, não leva em consideração essa história de 400 anos atrás de um hebreu que foi usado por Deus para salvar o mundo. Pelo contrário, a história vai mostrando que esse faraó, ele começa a temer o povo judeu, porque ele é um povo forte, é um povo trabalhador, é um povo que se multiplica muito, e eles, a maioria do povo do Egito que está ali são os hebreus, e eles já estão atingindo um poderio de uma revolta, um potencial de revolta que poderia tomar o poder do faraó. E o faraó vai endurecendo cada vez mais a relação com esse povo, e esse povo então se vê ali no momento de escravidão, né? Eles estão subjugados por esse faraó. E esse faraó começa a endurecer então a vida deles, e nesse contexto surge a figura de Moisés, né? Então muitos conhecem já a história de Moisés, e Moisés se torna então o instrumento de Deus para livrar o povo do Egito. E nesse livramento que Deus se revela a Moisés para fazer, né, usá-lo como um instrumento mediador, né, entre Deus e o povo de Israel, começa um diálogo interessante com o faraó, né? Moisés chega e se apresenta como aquele que vai libertar o povo e diz: deixa o meu povo sair para adorar 3 dias no deserto. Então, inicialmente, não era uma libertação do trabalho, da vida, era uma libertação religiosa, né? E o faraó se apresentava como o Deus do Egito, como o Deus que estava provendo vida ali. Então, Deus usa esse momento de libertação do povo para mostrar que é o Deus que atua, o Deus que está presente, o Deus sustentador. Então, a gente, olhando para esse momento que nós estamos vivendo, né, e aplicando isso como um parâmetro, né, da história, Deus resgata o seu povo, coloca ele numa super quarentena, num deserto onde não havia possibilidade do povo sobreviver, porque não tinha uma fonte de água. É um deserto, no deserto não tem fonte de água. E essa fonte, mesmo se tivesse, seria uma fonte restrita que não daria para sobrevivência, né? Calcula-se ali, por baixo, 600 mil pessoas. Até alguns especialistas dizem que pode ter chego ao número de 2 milhões. Né? Então, imagina, 2 milhões de pessoas num deserto, dependendo de fontes escassas de água, se conseguissem, e mais, de alimento, né? Então veja, Deus usa esse momento para se revelar ao povo, dizendo: eu sou o Deus que te libertou da escravidão. É assim que começa dizendo o texto: eu sou o Senhor teu Deus que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. É, então isso é significativo. Por quê? Porque o lugar onde eles estavam vivendo, aquele homem que se dizia o Deus dele, dizia: eu estou provendo a vida para vocês. Mas qual é o custo dessa vida? O custo dessa vida é a escravidão, é eles serem subjugados. Quando começa esse diálogo entre Moisés, que é um interlocutor de Deus, com o faraó, Duas coisas interessantes acontecem, né? A Bíblia vai nos revelar o seguinte, que Deus, isso sempre me incomodou na leitura, né? Deus disse para Moisés: eu endurecerei o coração de faraó. Isso me incomodava porque parecia que o faraó era uma pessoa que estava sendo usada por Deus para ser ruim, né?
Assim, puxa vida, o que dá a entender é isso, né? Que Deus dizendo, eu endurecerei o coração de Faraó, mas na verdade, quando nós nos aprofundamos no estudo teológico, a gente percebe que Deus, a única coisa que Deus faz para endurecer o coração do homem é tirar os limites da atuação da graça dele. Os limites que ele dá ao homem para ele não ser tão duro, para o homem não ser tão mau. Porque Deus estabelece isso pela graça dele que sustenta esse mundo. Mas em alguns momentos da história, Deus tira esses limites da graça e o homem se torna extremamente mau. O homem e a mulher, né, vamos dizer assim, o gênero humano, né, quando não estão dentro dos limites da graça de Deus, eles se tornam a pior coisa da criação. Então é isso que se mostra, porque Deus vai usando Moisés, vai confrontando o faraó, dizendo, você não é o Deus criador, você não é o Deus sustentador da vida. E Deus vai colocando alguns sinais, né, as chamadas pragas do Egito, dizendo, você não tem controle sobre isso. E Moisés avisa, isso vai acontecer. E o faraó não consegue controlar. No início ele tenta controlar a situação com os seus sábios, com os seus magos. Ele começa a conseguir até imitar alguns acontecimentos com truques, né? Mas Deus não está usando de truques ali. Deus está usando do seu poder para demonstrar o controle que tem sobre todas as coisas. E aí quando ele tira esse povo do Egito, ele diz, vocês foram libertos desse Deus falsificado que dizia que mantinha a vida para vocês. Mas qual era o custo disso? Vocês entendiam como vida o morrer, o se dar ao trabalho até morrer. E quando começa o diálogo entre Moisés, representando Deus, e o faraó começa a endurecer cada vez mais a vida dos escravos. Começa a tirar os insumos para eles trabalharem. Começa a rarear a comida para eles terem. E eles têm que se inventar e se atualizar todos os dias para manter a mesma produção. Essa era a exigência do faraó, né? Então, essas palavras que Deus dá, agora, nesse contexto, começa a pensar, fazem todo o sentido. Deus tira esse povo ali daquela terra da servidão, onde tem alguém que se chama de Deus, diz, eu sou Deus, mas Deus traz esse povo para o deserto e escreve e dá essas palavras para aquele povo, dizendo... Ele se revela, eu sou o Senhor teu Deus que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Não terás outros deuses diante de mim. O faraó se identificava como um deus. A primeira coisa que Deus fala, não tenha outros deuses diante de mim. Não coloque outro deus no meu lugar, porque eu te dei a liberdade. Te libertei da terra da escravidão do Egito, que te tirei de lá. E outra... Não farás para ti, seria o segundo, né? Interessante quando você vai para a cultura judaica, lá no Deuteronômio, as 10 palavras, 10 mandamentos, ele não começa com esse não terás outros deuses diante de mim. Lá é chamado o Shemá. O Shemá é ouve, ó Israel. Porque às vezes nós estamos... tão escravizados pelo mundo que nós vivemos, que a gente não escuta a palavra de Deus. A gente não escuta Deus falando coisas óbvias. Primeiro ele dizendo, eu te libertei, agora não busque outros deuses para ser escravo de novo. E ele diz, porque essa escravidão, ela é uma escravidão que você... não escuta, você só quer ver, você só quer enxergar aquilo que você pode servir. E ele fala, não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima dos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não as adorarás, nem lhes darás culto,
Porque eu sou o Senhor teu Deus, o Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais e dos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, e faço misericórdia até mil gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Para a gente pode parecer estranho essa linguagem, né? Dele dizendo, eu visito a iniquidade dos pais e dos filhos até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem, né? Mas não entenda isso como alguns ensinam por aí, como uma maldição hereditária. A maldição aqui somos nós mesmos que continuamos impetrando aos nossos filhos, aos nossos descendentes, porque nós estamos instigando eles a negarem Deus, a adorarem outros deuses, e Deus diz que visita essa iniquidade porque ele está presente. Ele não abandonou, mesmo sendo traído, mesmo sendo a questão do adultério, né? Deus sempre usa essa linguagem do adultério com outros deuses, né? Mesmo ele sendo traído, Deus está ali presente, visitando a iniquidade. Ele está observando o nosso pecado. Mas ele diz que ele faz misericórdia até mil gerações daqueles que guardam, aqueles que amam e guardam os seus mandamentos. O que é preferível para a gente? Continuar no pecado durante duas, três, quatro gerações? Ou a promessa de Deus que ele fará misericórdia às nossas gerações quando nós nos apegamos à palavra de Deus e obedecemos às suas vontades? Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Nessas situações, quando os deuses que nós nos apegamos falham, nós fazemos o quê? Nós maldizemos. E Deus não vai tomar por inocente aquele que diz, mas por que que Deus deixou isso acontecer? Deus virou as costas para nós. Deus não é bom. Deus não tem poder. Porque é a nossa tendência, sempre negar a Deus. E tomar o nome de Deus em vão não é só você ficar repetindo, meu Deus. Não, é você atribuir a Deus maldade. Atribuir a Deus falta de caráter, do caráter salvador, sustentador de Deus, porque ele já se revelou como Deus que nos liberta, como Deus único que merece adoração, que se coloca como Deus que cuida da gente, nosso sustentador. Então nós temos que segurar a nossa boca antes de questionar Deus. Deus nos dá a permissão de questioná-lo. Mas às vezes a gente atribui a Deus coisas que são causas que nós mesmos causamos a nós. Buscar deuses que nós imaginamos que são melhores que Deus. Buscar deuses imaginários que a gente acha que nos sustentam. Né? O ouro, né? A busca desenfreada pelo poder, pelo dinheiro. Tudo isso nos leva à amargura, à loucura. A própria palavra de Deus já nos revela isso. Não que nós não possamos projetar uma carreira, ter planos, ter ambições, mas de um modo saudável, não colocar isso acima da nossa família, acima da nossa saúde, acima das nossas amizades, acima de tudo que a gente depois vai sentir falta. Né? Então, que essa primeira parte, né, semana que vem a gente vai continuar na segunda parte disso aqui. A gente chegou até ao terceiro mandamento só, a terceira palavra. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. E depois a gente vai aprender a descansar, vai aprender também a conviver uns com os outros de acordo com a vontade de Deus. Deus abençoe sua vida, sua família e continuemos nessa corrente de oração para que esse momento passe, para que os que estão adoentados sejam curados, para que essa doença seja erradicada e Deus continue iluminando as nossas autoridades com sabedoria vinda do alto e os nossos cientistas, os pesquisadores, para a cura definitiva deste mal. Que Deus abençoe o seu lar e derrame a sua graça. Em nome de Jesus. Amém.
eu pensar, tudo que eu falar, faz me refletir a beleza que há em ti. Tu és para mim mais que tudo aqui. A beleza que há em ti, tu és para mim.